entre nós criou-se um sentimento de família e de carinho que é muito mais do que apenas colegas de trabalho. Numa escola que é muito mais que a formação médica apenas, é também uma formação das elites que vão tomar conta da medicina interna no futuro. A Escola de Verão de Medicina Interna é, de facto, o emblema maior da Sociedade Portuguesa de Medicina Interna. Digamos, não é só a questão de realmente nós aqui estarmos em formação, mas criarmos um estímulo gregário de tal maneira de que eu estou convencido de que muitos que passam aqui na escola serão muito provavelmente futuros coordenadores dos núcleos de estudo quando se definirem as suas tendências e as suas preferências dentro das várias patologias e, quem sabe, provavelmente, como eu próprio, que ando já cá há 20 e tal anos na Sociedade Portuguesa de Medicina Interna, eles próprios também vão achar que vale a pena pertencer a esta sociedade e um dia, provavelmente, vão ascender aos cargos dirigentes e aos corpos sociais. Conto com eles, como é evidente. São 10 anos de crescimento de um projeto formativo da SAPK de Medicina Interna, inspirado no modelo da Escola Europeia de Medicina Interna, mas que o internalizámos, o nacionalizámos, assim se pode dizer, e com muito sucesso. Para quem já passaram mais de 400 alunos, ou seja, 400 internistas que durante a sua formação tiveram esta experiência de estar um fim de semana intensivo com outros colegas a partilhar experiências, a criar laços e a crescer como internistas. E penso que isso tem sido, acima de tudo, a grande missão desta escola, uma escola em que construímos um orgulho em ser internista e construímos um edifício que tem ajudado a crescer a medicina interna. Só quem passa por aqui é que sabe realmente o que é a Escola de Verão e acho que percebem que isto que é um evento bastante interessante para os internos e, claro, alguns dos futuros formadores terão que ser os internos que passaram por aqui. O espírito que aqui se vive representa muito daquilo que eu acho que deve ser uma equipa. Tem de ter uma pessoa que seja o líder, tem de haver uma confraternização, tem de haver confiança e acho que a escola passa esses valores todos. Acho que são laços que não vamos perder, neste ambiente informal mas e muito integrador e que também nos deixa à vontade para questionar, colocar dúvidas sem receio e sair daqui como uma família. É isso que eu sinto, tem sido muito, muito gratificante.